A prova do CFS aí, ó, todo mundo no chão passando mal, ó. Só uma covardia, um sol de 40 graus e todo mundo fazendo prova no sol, todo mundo passando mal, desistindo da prova aí, ó. Esse candidato aí, ó. Todo mundo sendo atendido pela ambulância. Geral passando mal, ó. No chão sendo atendido. Um sol de 40 graus.